ponte é uma construção que liga dois lugares separados por curso de água ou depressão de terreno. Ponte é tudo que serve de ligação entre lugares, pessoas e sentimentos. É uma forma do homem ultrapassar obstáculos e controlar a natureza, sendo objeto tanto de estudo como de fascínio. Ponte também é um meio que nos possibilita uma experiência nova, a realização de um desejo. É uma via que liga sem atar e harmoniza sem fundir. Para mim, ponte é uma forma de alcançar outra dimensão. É um começo, é um fim. Filha, não vai tomar café? Não, tô atrasada. Ficou tão tarde hoje. Aconteceu alguma coisa? Também não entendi nada. O oposto do amor não é nenhum ódio, é a indiferença. O oposto da arte não é a feiura, é a indiferença. O oposto da fé não é nenhuma heresia, é a indiferença. E o oposto da vida não é a morte, é a indiferença.